Olá, pessoal. Primeiramente, eu queria agradecer a disponibilidade da professora Camila para participar desse evento. Estamos aí chegando à reta final do terceiro dia, né, com vários temas que já percorremos as áreas de eletrotécnica, de eletrônica, de controle de automação, um pouco sobre telecomunicações, inteligência artificial, diversos outros temas na área de computação. Né, aspectos vinculados ao TCC, aspectos vinculados à formação profissional, diversas empresas têm contribuído e ainda vão contribuir, né, no evento até a próxima sexta-feira, assim como instituições parceiras, em que, de antemão, eu agradeço, mais uma vez, né, a Universidade Federal do Mato Grosso, a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, a Universidade Federal da Paraíba, a Universidade Federal de Campina Grande, aos institutos federais, Espírito Santo, Rondônia, Minas Gerais, a gente tem vários colegas, Piauí, Ceará, né, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Então, certamente é uma forma, nova e diferente dentro do contexto da realidade, né, das instituições públicas de ensino. A gente está se adaptando, a gente também, se coloca, de maneira direta, né, em preocupação com alguns que já assinaram por e-mail, que estão sem condições de acesso. Isso é uma realidade para várias instituições, né? Vários estudantes estão, seja em centros urbanos, mas principalmente nas imediações desses centros urbanos ou em cidades mais ao interior do Brasil, estão com algumas dificuldades de acesso, né? De disponibilidade de rede para estar acompanhando. Mas a gente vai deixar o evento, né? A maioria das palestras está sendo disponibilizada lá no site, né? E no canal do YouTube, e aí vocês podem, quem sabe, em tempo e no momento oportuno, estarem compartilhando com os colegas. Aqui, em particular, agradeço à professora Camila pela disponibilidade e pelo tema, né, que a gente vai tratar aqui. Eu creio que nada mais oportuno do que nesse cenário em que há uma propagação das gerações distribuídas, né, da reconfiguração das redes elétricas de distribuição, em que várias concessionárias também estão nesse processo, né, de reorganização das suas equipes de trabalho em estudos de planejamento, de fluxo de potência, né, de curto-circuito, estimação de estado, medição, né, utilizando qualímetros e outros dispositivos de sensoriamento, né, o mesmo no redimensionamento e comissionamento de equipamentos, né, o pessoal da proteção está sofrendo bastante aí, a esse reconhecimento, mas ao mesmo tempo é um momento de adaptação nesse cenário de smart grids, de geração distribuída, né, de profusão e participação das fontes renováveis, né, em crescimento na matriz, em especial, né, a energia eólica e de maneira mais profusa e mais direta com as concessionárias de distribuição, a energia fotovoltaica no consumidor direto. Então, esse perfil de sistemas extremamente radiais, né? A gente está num processo de mudança e, eventualmente, isso também requer novas mudanças aos engenheiros de planejamento que vão, né, delimitar estudos, estabelecer práticas e aperfeiçoamentos de técnicas e de procedimentos. Em particular, aqui a gente vai trabalhar sobre o fluxo de potência, né? Espero que, dentro do contexto da eletrotécnica, né, que é uma das áreas de formação de maior número de engenheiros eletricistas no Brasil, né, e também no mundo, né, não apenas por número, mas de fato por demanda desses profissionais. A gente teve a colocação, inclusive, de um engenheiro, né, de uma empresa, cerca de 3, 4 horas, colocando essa carência de profissionais na área. Então, a gente espera que talvez possamos, através da palestra da professora Camila, cativar a maioria de vocês, né, em um dos temas que talvez seja dos mais importantes, ricos e essenciais a todo engenheiro de planejamento, né, seja na consultoria, né, empresas privadas ou no setor público. Professora Camila, repassa a palavra. Mais uma vez agradeço a disponibilidade, participação. Estamos à sua disposição. Professor, obrigada. Tá? Bom, eu vou começar agradecendo, né, a oportunidade de estar aqui, podendo compartilhar um pouquinho do que eu sei com vocês. Eu confesso que eu estou me sentindo em casa, porque eu sou uma ex-aluna CEFET, vamos dizer assim, né, que na minha época era CEFET. Então, os institutos federais, eles
ele tem aqui na minha vida acadêmica e profissional, tem uma contribuição enorme do que eu sou hoje, né? Vem aí do Cefet e hoje, então, o Instituto Federal. Eu tive a oportunidade de fazer, na verdade, assim, automação e controle no Cefet, e foi ali que despertou o meu interesse pela área de exatas e, então, a minha área ali de... a decisão em fazer engenharia elétrica, né? Então, daí eu fui fazer o meu mestrado, fiz engenharia elétrica na Universidade Federal do Mato Grosso, fui fazer o meu mestrado, meu doutorado na área aí de sistemas de distribuição, né, da operação e monitoração do sistema de distribuição. E quando eu voltei, o Instituto Federal também teve uma grande contribuição na minha vida, porque quando eu retornei do doutorado, eu passei para professora efetiva no Instituto, para professora substituta, desculpa, no Instituto Federal, claro, aqui do Mato Grosso, num campus do interior, que é Pontes de Lacerda, não sei se o professor Wilker já ouviu dizer aí, mas é uma cidade aqui do interior. E lá foi uma das experiências, assim, mais gratificantes que eu tive como docente. Então, assim, também foi um momento que eu vi que realmente era, eu queria seguir a carreira de docente. E atualmente eu sou professora na Universidade Federal do Mato Grosso, né, passei no concurso para ser efetiva e estou hoje sobre a coordenação, né, atuando ali na coordenação do curso de Engenharia Elétrica. Então, eu estou me sentindo em casa, professor, não sei se eu posso, me sentir assim, mas estou. Não, com certeza, né? A gente tem vários colegas que fazem essa trajetória, vários estudantes que eu imagino que já aptos e desejosos pelo espírito acadêmico vão seguir essa carreira, né? E é interessante a gente perceber um profissional que dá esse depoimento e que vai estar inspirando vários desses estudantes que estão aqui e de outros profissionais também que estão no meio desse caminho. Eu digo que eu sou uma privilegiada por ter estudado no Instituto Federal e por ter, né, o Instituto hoje. Os institutos federais são institutos aí que, além de ser um ensino público, gratuito, extremamente de qualidade, então eu sou privilegiada por ter o Instituto aí marcando a minha vida em todos os aspectos, né, tanto acadêmico, profissional aí. Bom, então, com isso, agradecer, então, mais uma vez o convite de poder estar retornando aí para minha casa, vamos dizer assim, né, para uma das minhas casas, e parabenizar pelo evento. Eu tive ontem a oportunidade de participar de algumas palestras, realmente, como o senhor falou, temas bem diversos e extremamente enriquecedor. Então, me sinto lisonjeada de estar aqui, né, contribuindo aí com vocês um pouquinho. Bom, como o professor Wilker falou, eu vou falar aí com vocês aí um pouquinho sobre fluxo de potência em sistemas de distribuição de energia elétrica. Eu não entrei na parte de modelagem, nem das equações do fluxo de potência, até porque seria muito específico. Então, eu vou mostrar ali para vocês, de modo geral, o que, que seria o fluxo de potência e por que, né, da importância da gente estar monitorando hoje o fluxo de potência em sistemas de distribuição de energia elétrica, tá? Então, eu dividi a minha apresentação da seguinte forma. Eu vou falar um pouquinho sobre o sistema elétrico de potência com vocês, né? Vou falar sobre o sistema elétrico de potência retratado aqui nessa foto, que a gente chama aí de, hoje, né? A gente chama aí de sistema elétrico de potência convencional, né? Então, eu vou falar um pouquinho sobre a geração, a transmissão, até chegar, então, no sistema em questão aqui, que está, né, sendo discutido, que é o sistema de distribuição. Vou apresentar as características, então, desse sistema, falar um pouquinho sobre as mudanças, então, que vem ocorrendo aí ao longo dos anos, que o professor Wilker já mencionou aí, e muito bem anteriormente, elencando, então, o porquê que a gente precisa, né, monitorar, então, esse sistema de distribuição. Bom, então, o que, que é o sistema elétrico de potência, né? O sistema elétrico aí de potência, ele pode ser dividido em três grandes blocos: a geração, a transmissão e a distribuição. E a gente diz aqui que esse sistema elétrico de potência convencional, ele é centralizado, né? A gente chama aí esse sistema elétrico de potência convencional de um sistema centralizado.
Bom, ele foi criado para atender a carga com qualidade e confiabilidade ao menor custo possível. Então, quando a gente diz aí que ele foi criado para atender a carga, é porque a nossa, nesse sistema elétrico de potência convencional, a nossa geração normalmente aí, ela fica distante da carga. Então, ele foi criado, todo esse elo, todos esses três blocos, né, para atender a carga com qualidade. O que seria qualidade? Uma onda de tensão senoidal e pura, né, sem, com o menor número aí de distorções harmônicas, tentando entregar ali numa frequência a níveis permitidos, e por aí vai. E confiabilidade, a gente diz aí que tem que atender essa carga com confiabilidade, porque qualquer perturbação que venha a ocorrer nesse sistema, a carga, ela não deve sentir, né? Então, tudo isso aí é o menor custo possível, permitindo, então, que a gente tenha um crescimento econômico, com impacto, então, direto no nosso PIB, né? E na melhoria da qualidade de vida das pessoas. Bom, então, aqui tem essa representação, mais uma vez, do CEP, já repartido aqui nesses três grandes blocos. Então, a geração, como eu já mencionei, ela é responsável por gerar energia elétrica, e como a nossa carga fica aí longe dessa geração, a gente precisa, então, desse sistema de transmissão para transmitir a energia gerada até os nossos consumidores finais. Bom, aqui a gente tem uma figura, foi retirado lá do ONS, que mostra aqui as nossas fontes predominantes aí da nossa matriz elétrica brasileira, né? Então, hoje, como fonte predominante, a gente tem a nossa hidrelétrica, e aqui mostra também esse crescimento dessas fontes de geração num horizonte de 2024. Então, o que a gente tem aí? Vai continuar tendo uma predominância, né, das hidrelétricas, claro. Hoje, atualmente, a gente tem de geração aí de 108 aí megawatts. Em 2024, a gente vai ter uma geração aí de 109,163 megawatts, né? Aí vocês vão dizer assim, não teve tanto crescimento? Não, porque nossos rios aí, nossos maiores rios já foram explorados, né? E normalmente, em concomitante, juntamente ali com as hidrelétricas, na época de seca, o que a gente tem é que começa, então, a ter a geração por as térmicas, né, a gás a gás natural. Outra fonte aí que vem ganhando destaque são as fontes eólicas, né, principalmente aí no Nordeste, na terra de vocês, que também aí vai ter uma expansão, um crescimento aí de 2020 para 2024, hoje ocupa 9,1% da nossa matriz elétrica brasileira, e em 2024 vai corresponder a 11% aí da nossa geração. Bom, então, aqui tem toda essa representação dessas fontes de geração. Elas podem ser vistas aqui também nesses mapas, que foram esses mapas aqui. Foi retirado ali do site da ANEEL, né? E nesses mapas a gente pode ver aí onde estão distribuindo essas fontes aí de energia, né? Essas gerações de energia. Se vocês olharem lá, mais ali para o Nordeste, tem ali as nossas eólicas, ali a representação das eólicas, e enfim. E pode ser visto aqui no mapa realmente a predominância aí das nossas fontes hídricas, tá? Bom, aqui a gente tem um mapa da geração e do consumo, né? Como eu disse para vocês, a nossa geração, ela é a que gera a nossa energia para chegar, então, aos nossos consumidores finais, que representam, então, esse consumo. Né? Então, aqui a gente tem, foi retirado esses dados da Câmara de Comercialização de Energia, e aqui mostra bem, assim, ó, o quanto é gerado em cada região e o quanto foi consumido por cada região. Então, se vocês observarem aqui, a geração, por exemplo, do Nordeste, na primeira quinzena aí de junho de 2020, foi de 7.876 megawatts, e o consumo foi de 10 megawatts. Então, assim, como que, então, a região Nordeste gerou menos e consumiu mais, como que isso foi possível, né? Isso só é possível em função do nosso sistema interligado nacional, que é um sistema aí que é a representação da rede básica do nosso sistema de transmissão,
né? Então, aqui a gente tem a representação, então, desse sistema interligado nacional. Ele cobre quase todo o território nacional, então, estendendo-se aí do Amapá, o Rio Grande do Sul, da costa até o Acre. Hoje, aí, a gente tem uma única capital isolada, que é a capital de Boa Vista. Entretanto, aqui no horizonte de 2024, já vai existir uma interligação aí de Boa Vista nesses outros sistemas, né? E isso é uma característica muito boa do nosso país, né? Que é ter esse sistema interligado nacional aí, porque ele atende, então, praticamente todo o consumo de energia elétrica do país. E em função desse sistema interligado nacional, a gente consegue fazer a intercambiabilidade ali de energia entre as regiões, que foi o que mostrou ali naquele mapa anterior. É possível eu gerar menos e consumir mais, por quê? Porque eu consigo pegar ali gerações de outras regiões, né? Sei lá, do sul e tal, do sudeste, enfim. É claro que isso existe um limite, né? Uma vez que o sistema de transmissão ele tem que suportar esse intercambiamento ali, na questão de perdas, a questão da bitola do cabo e dentre outros aspectos que devem ser considerados, mas isso só é possível em função desse sistema interligado nacional, tá? Bom, então, essa rede básica, ela tem múltiplos proprietários, vamos dizer aí que tem 133 empresas donas aí de cada uma dessas linhas aqui, só que independente, alguém opera e alguém coordena todo esse sistema interligado nacional, que é o Operador Nacional de Sistemas, né? Então, o SIM, ele tem a função ali de, além de transportar energia das usinas aos centros de carga, ele permite a otimização econômica do uso dos recursos energéticos e também a melhoria da segurança elétrica, né? Bom, aqui a gente tem, então, uma representação desse Sistema Interligado Nacional no horizonte de 2024, e aqui tem uma previsão de expansão no crescimento dessas linhas de transmissão que formam a rede básica, né? Em 2019, a gente tinha 145 mil quilômetros de linhas de transmissão aí desse Sistema Interligado Nacional. Em 2024, a previsão é que vá para 181 mil quilômetros, né? Então, apesar de um sistema consolidado e de um sistema que faz todo, né, extremamente malhado e interligado, ele ainda vai sofrer muita expansão. E isso acontece, né? Por que a gente tem que fazer com que esse sistema cresça? Em função do crescimento da demanda, né? O crescimento da demanda média aí, que são os crescimentos dos nossos consumidores, é de 4% ao ano. Então, a gente quer que realmente cresça em função ali do... Porque crescer demanda significa que está crescendo a economia, né? E é também pela questão de fazer mais linhas para que consigamos escoar essas novas usinas e essas novas gerações que a gente viu lá anteriormente, que também vai crescer aí ao longo de todos esses anos, né? Não só por isso, mas também pela migração de novos consumidores industriais ou de consumidores que estão conectados ao sistema de distribuição para o sistema de transmissão, aumento dos intercâmbios entre regiões, que é o que eu já mostrei para vocês anteriormente. E, principalmente, aqui a gente pode dizer que o sistema de transmissão, ele vive em crescente expansão, né? Para que a gente consiga, a gente não, né? O Operador Nacional de Sistema consiga atender as premissas e os critérios dos procedimentos de rede. Um deles, que é extremamente importante, né? É a questão da análise de contingências, em que o nosso sistema tem que continuar operando com qualidade e confiabilidade, mesmo na ocorrência de uma contingência, ou seja, de uma saída de linha ou de uma saída de um equipamento. Então, tem que acontecer, mesmo que isso aconteça, eu ainda tenho que estar entregando energia para o meu consumidor com excelência, né? Então, o meu consumidor, ele não pode sentir essas perturbações. Então, é por isso que o nosso sistema aí, ele tem que crescer. Quem é responsável, então, por coordenar e operar esse sistema é o Operador Nacional de Sistema Elétrico.
E esse operador, então, nacional de sistema elétrico, ele é o órgão responsável pela coordenação e controle da operação das instalações de geração e transmissão de energia elétrica no SIN, e também pelo planejamento da operação dos sistemas isolados do país, sob a fiscalização e regulação da ANEEL. Bom, o ONS, ele tem aí essa função de garantir com que a minha energia chegue bonitinha, limpa, que o meu consumidor não sinta as perturbações. Então, ele faz todo esse papel garantindo que lá no meu sistema de distribuição, né, considerando o meu sistema elétrico de potência convencional, chegue tudo muito bem, né, a tensão chegue boa, em nível desejado, em níveis adequados e limpa, tá? Então, aqui é só para mostrar que tudo isso é feito, né, garantindo a operação segura do nosso sistema elétrico de potência e garantindo com que chegue lá no nosso consumidor o que é desejável, né, um fornecimento de energia com qualidade e com confiabilidade. Bom, todo esse estudo feito para o sistema de transmissão já é um estudo muito consolidado, né, ferramentas aí que já são consolidadas para monitorar esse sistema de transmissão. São feitos estudos, então, simulações que permitem antecipar problemas futuros e subsidiar soluções através de uma modelagem matemática que reflete o comportamento real de todo o sistema elétrico, de todos os equipamentos. E aí, então, eu consigo, com isso e com esses resultados dessas simulações, tomar decisões aí, tanto no momento em que está ocorrendo uma operação, né, ou seja, de forma online, quanto offline, que é a questão do planejamento, né? Então, aqui são os estudos que são feitos para o sistema de transmissão, que garantem lá que o meu sistema de distribuição esteja trabalhando bem, né? Então, um desses estudos que a gente diz que é um estudo extremamente importante da operação, no caso em tempo real e também para planejamento, é o estudo de fluxo de potência. Bom, o que é o fluxo de potência? O fluxo de potência é uma metodologia matemática, né, uma ferramenta computacional que faz com que faz o cálculo de fluxo de potência, fluxo de carga ou load flow, que determina, então, o estado de operação da rede para uma dada topologia da rede, condição de carga e despacho de geração. Aí, esse estudo de fluxo de potência para sistema de transmissão, apesar de usar modelos ali extremamente, modelos matemáticos, né, de representação ali dos componentes da rede, extremamente real, né, vamos dizer assim, que representa realmente o que acontece na realidade, eu utilizar essa ferramenta do jeito que é para distribuição, eu não vou ter resultados que são os resultados conforme a realidade, né? Então, eu não vou conseguir determinar as tensões e os ângulos para todos os nós do meu sistema que realmente está acontecendo ali, porque para sistema de transmissão, a gente pode fazer algumas simplificações, como, por exemplo, considerar só o valor da reatância, considerar o modelo equivalente da rede, né, o equivalente monofásico, que a gente não consegue fazer e não deve fazer para sistema de distribuição, tá? Bom, então, o fluxo de potência, como eu já falei, consiste aí no estado, na determinação do estado de operação da rede. E esse estado de operação é tensão, módulo e ângulo para todos os barramentos, determinação dos valores dos fluxos de potência ativa e reativa para todas as linhas de transmissão e equipamentos, e a determinação das potências ativas e reativas geradas, consumidas e perdidas, que são as perdas, né, em todos os elementos do sistema. Então, é uma ferramenta computacional extremamente importante para avaliar como que o meu sistema está operando, bem como também para realizar um planejamento futuro aí, a curto prazo, vamos dizer aí, do nosso sistema, tá? Então, aqui a gente tem uma visão noturna do nosso sistema aí
do nosso país, né? Que onde tem luz aqui, a gente diz que tem residência, tem comércio, tem indústria e, portanto, tem que ter oferta de energia. E quem me garante essa oferta? Esse sistema aqui que a gente está conversando, do sistema elétrico de potência convencional, é ali toda responsabilidade de operação, coordenação do Operador Nacional de Sistema, né? Então, quando a gente vê aqui esse mapa do nosso país aqui representando onde tem, né, luz e tem comércio, tem indústria, tem que ter oferta de energia, a gente fala então aí a respeito do nosso sistema de distribuição, tá? Bom, o nosso sistema de distribuição, ele é formado pela rede primária e pela rede secundária, tá? A rede primária é onde estão ali os nossos grandes consumidores. Normalmente ali a tensão é de 13,8 kV. E quem que são esses grandes consumidores? Ah, consumidores do grupo A, grandes indústrias, shopping centers, dentre outros, tá? E aí a gente tem a nossa rede secundária. Aqui no caso do Mato Grosso, abastecida ali, a tensão de fornecimento é 220-127 volts. E ali a gente tem pendurado nessa rede secundária os nossos pequenos consumidores, os comércios, as residências, dentre outros. Bom, esse sistema de distribuição mostrado aqui, ele tem uma característica que é, usualmente, ele ser radial, diferente do sistema de transmissão, que é um sistema ali todo interligado e todo malhado. O nosso sistema de distribuição é radial. E como nele tem penduradas todas essas cargas e todos esses consumidores, e a gente não consegue ali dividir essas cargas perfeitamente para todas as fases, esse sistema de distribuição, ele é muito desequilibrado e desbalanceado, tá? Então, aqui a gente apresenta algumas características desse sistema de distribuição. Então, usualmente, os sistemas de distribuição são compostos por alimentadores radiais, com ramais que podem ser monofásicos, bifásicos ou trifásicos, né? Esses sistemas, então, eles são compostos por redes usualmente curtas, não transpostas, desbalanceadas por natureza, que é em função da carga ali, né, não ser uniformemente distribuída para cada fase, e ele tem uma alta relação resistência e reatância. Então, aquelas simplificações que a gente faz lá no sistema de transmissão, que é considerar ali o seu equivalente monofásico, né, que é considerar só a reatância para cálculo, por exemplo, de fluxo de potência, a gente não pode fazer aqui, uma vez que as redes ali são não transpostas, né, e as cargas elas não são uniformemente distribuídas. Então, faz-se necessário que para a gente ter uma resposta aí do nosso fluxo de potência mais próxima do que está acontecendo na realidade, a gente precisa fazer a modelagem trifásica da rede, tá? Então, fora isso, a gente tem N transformadores, N barramentos ali no nosso sistema de distribuição, que são ali de diversas possibilidades de conexão dos transformadores, bancos de capacitores, reguladores de tensão, que tudo também precisa constar na modelagem ali desses equipamentos, tá? Para cálculo do fluxo. E ainda um grande problema é a dimensão do problema, que é muito elevada, pois mesmo para uma cidade de pequeno porte, o sistema de distribuição pode conter milhares de barras bifásicas e trifásicas, e tudo isso aí deve ser considerado ali para nossa modelagem correta, e aí, consequentemente, a obtenção de um estado de operação correto do sistema de distribuição. Bom, mas isso é algo que não tinha... Determinar o estado de operação do sistema de distribuição não tinha uma necessidade tão grande, uma vez que o sistema, por ser radial, e eu tinha todo um trabalho no meu sistema de transmissão, lá do meu sistema de distribuição, de geração, eu já recebi uma energia ali dentro de padrões aceitáveis, né? Então, eu poderia fazer algumas aproximações grosseiras ali para determinar o estado de operação de um alimentador, e isso já era suficiente, né? Então, tradicionalmente aqui,
determina-se o estado de operação dos alimentadores de um sistema de distribuição através da análise dos seus perfis de carga. Então, em razão de as cargas serem variadas e dispersas, a determinação precisa do perfil de carga de um alimentador não é uma tarefa fácil, é um desafio muito grande, que envolve, então, usualmente, o desenvolvimento de perfis de carga padronizados para cada tipo de consumidor, que é o perfil de carga aí de um consumidor residencial, de um consumidor comercial e de um consumidor industrial. Então, a gente se baseia nesses perfis aí para a obtenção, então, do estado de operação dos alimentadores. E esses perfis, eles são padronizados com base em algum tipo de monitoramento das cargas, que são, por exemplo, aí, as contas de energia elétrica e dentre outros, né? Entretanto, a gente pode perceber que esses perfis são uma aproximação grosseira para a demanda, uma vez que não reflete o que realmente acontece na realidade. E cada consumidor tem o seu perfil ali de carga ao longo do dia. Então, assim, apesar de ser feita essa aproximação grosseira, o que a gente tem é uma baixa qualidade das estimativas obtidas para o estado de operação de um alimentador. Só que, como eu falei, isso não era uma preocupação até pouco tempo atrás, né? Então, a preocupação mais era em coordenar e operar o sistema de transmissão e não o de distribuição, uma vez que ele refletia o que acontecia ali no de transmissão. E também pelo fato de o sistema de distribuição trazer complexidades adicionais, como, por exemplo, a modelagem trifásica da rede e dentre outros aspectos aí. Então, antes o exposto, os sistemas de distribuição, né, eles trazem essas complexidades adicionais que devem ser consideradas para determinar o estado operativo da rede, já que a resposta do mesmo será tão mais confiável e precisa quanto mais perto da condição operativa real o sistema estiver sendo modelado. Bom, como eu falei, esses sistemas de distribuição aí, ele vem mudando ao longo do tempo, fazendo com que aumente o interesse em determinar o estado de operação de maneira correta e precisa desses sistemas de distribuição. Então, aqui a gente tem uma representação aqui de tudo que eu vinha falando anteriormente, que é a representação do sistema elétrico de potência convencional, né? Então, a gente tem a nossa geração, gerando ali a nossa energia, que chega nos nossos consumidores através de um sistema de transmissão. E isso faz com que todo esse sistema elétrico de potência aqui, ele seja muito simples para entender, né? Esse sistema elétrico de potência convencional aqui. E faz com que o que a gente tem aqui do fluxo de potência e do fluxo de energia, ele seja unidirecional. Porque eu gero longe dos meus centros de carga, faço toda a transmissão até chegar nos meus consumidores. Bom, só que em função dos recursos energéticos distribuídos que vêm sendo inseridos aí no meu sistema, o nosso cenário do nosso sistema elétrico de potência, ele vem mudando, né? O que era, então, unidirecional, que tinha um fluxo unidirecional, passa a ter, então, um fluxo bidirecional. O que são esses recursos energéticos aí distribuídos, né, que a gente fala? É, por exemplo, a inserção de veículos elétricos na rede, né, uma vez que os veículos elétricos, eles podem se comportar ali como armazenadores de energia e depois eles podem jogar a energia de volta para a rede. Então, o fluxo de energia não é mais da distribuição para os consumidores, passa a ser do consumidor para o sistema elétrico, né? As inserções da geração distribuída, normalmente aí as usinas as gerações fotovoltaicas, né, que elas vêm sendo instaladas na casa do nosso nosso consumidor, né, junto ao nosso consumidor. Então a gente tem aí a inserção e o crescimento dessa geração distribuída, que faz com que esse fluxo de energia mude o sentido. E aí, em função dessa mudança do fluxo né, da energia, que passa a ter agora um sentido bidirecional, ele passa a ser bidirecional,
faz com que a gente tenha que monitorar a operação do sistema de distribuição. E uma forma de monitorar a operação desse sistema de distribuição é através aí da operação em tempo real, e uma dessas ferramentas da operação em tempo real é o fluxo de potência, tá? Bom, então aqui só para definição, o que são esses recursos energéticos distribuídos, né? Eles são definidos aí como tecnologias de geração ou armazenamento de energia elétrica, localizado dentro dos limites da área de uma determinada concessionária. Então, ele é localizado ali no sistema de distribuição, né? Então, a gente considera, o que a gente considera recursos energéticos distribuídos? Geração distribuída, armazenamento de energia, veículos elétricos e estruturas de carga, de recarga, eficiência energética e gerenciamento pelo lado da demanda. Então, nesses termos aí, os recursos energéticos distribuídos permitem a maior participação do consumidor, tanto na geração. Então, o que antes era centralizado, era um sistema aí que a gente diz que tinha uma geração centralizada, passa a ter, então, uma geração híbrida, né? Tanto ali pertinho, ali junto aos nossos consumidores, quanto ainda também ali da nossa geração afastada dos nossos consumidores. Bom, nos últimos anos, tem-se observado uma aceleração da inserção dos recursos energéticos distribuídos, justificada ali principalmente pela redução nos custos de investimentos, né, e transação. Hoje aí a gente tem a questão que vem sendo muito discutida, né, da taxação ali da energia solar e tudo mais, mas hoje tem uma redução no custo desses investimentos, o que acelerou na inserção e no crescimento da geração distribuída, né? Então, aqui a gente tem um estudo feito em 2017 que aponta que ali em 2025, diversos países já vai ter essa transição aí do sistema elétrico predominantemente centralizado para sistemas híbridos. Então, nesse contexto, essa transição de um modelo centralizado para um modelo mais distribuído é que deve ocorrer a alteração do fluxo de energia e, então, aumentar significativamente a complexidade dos sistemas elétricos. Bom, é claro que existem N benefícios da inserção, né, desses recursos energéticos distribuídos, mas a inserção em massa desses recursos faz com que novas práticas aí de planejamento da expansão e operação das redes elétricas e da geração de energia venha sendo aí um desafio, né, pros pesquisadores. Ao considerar, por exemplo, como benefícios dos recursos energéticos distribuídos, quando a gente tem uma proximidade entre geração e consumo, a gente diminui as perdas elétricas que ocorrem, por exemplo, no sistema de transmissão, quando a gente tem a nossa geração longe da carga, né? Ainda, a gente consegue aumentar a confiabilidade do nosso sistema, uma vez aí que operadores do sistema em situações extremas, né, se estiverem em locais ideais e forem operados nas horas certas, a gente pode fazer com que tenha uma redução no custo sistêmico de atendimento à demanda, fazendo com que possivelmente usinas mais caras, como são, por exemplo, as termoelétricas, não precisem ser acionadas, né, e ainda tendo aí, em função de mecanismos inteligentes, né, com os smart grids aí, tendo, então, um gerenciamento desses recursos, a gente conseguir ter um intenso aí desenvolvimento para contribuir, né, a ampliar os potenciais ganhos de eficiência obtidos a partir da inserção de mais recursos energéticos distribuídos. Bom, no quesito de operação em tempo real, o que a gente pode dizer a respeito da modelagem incorreta do sistema e também de não considerar esses recursos energéticos distribuídos na modelagem? A gente pode obter, então, um valor de perdas, né, errados e, ao invés de reduzir as perdas com a inserção dos recursos energéticos distribuídos, a gente pode aumentar as perdas elétricas do nosso sistema. E ainda, também, pode ocorrer transgressão dos níveis de tensão, tá? Então,
Então, para que a gente faça uma modelagem correta do sistema, a gente precisa aí fazer a modelagem trifásica da rede, como eu já falei, considerar as especificações corretas, né, dos condutores utilizados, bem como considerar a localização dos transformadores, os tipos de consumidores conectados e a curva de carga diária para cada consumidor, e não fazendo uma aproximação ali, né, considerando perfis de cargas padronizados, bem como modelar de forma correta o recurso energético distribuído. Por exemplo, modelar de forma correta a geração fotovoltaica junto ali do nosso consumidor, modelar de forma correta o veículo elétrico, ora funcionando como um armazenador de energia, ora injetando energia na rede, né? Então, tem uma ferramenta extremamente aí, eficaz para operação em tempo real, que é o OpenDSS, é o Open Distribution System Simulator, é uma ferramenta de código livre, né? Ela é gratuita, e com o OpenDSS, ele roda o fluxo de potência trifásico da rede. Então, o fluxo de potência, a resposta, né, do estado de operação da rede é mais real possível, porque a gente, além de considerar a modelagem trifásica da rede, a gente pode inserir um perfil de carga diário para cada consumidor, e ainda ele, no OpenDSS, a gente pode representar, por exemplo, a nossa geração fotovoltaica, os nossos veículos elétricos, e dentre outros aí recursos energéticos distribuídos, tá? Bom, o OpenDSS é uma ferramenta que pode ser utilizada para planejamento, para análise da operação do sistema de distribuição de energia, para análise do sistema de distribuição de energia com geração distribuída, por exemplo, com a geração fotovoltaica. Para isso, ele tem ali o PV System, né, que é a representação bem da geração solar, né, da geração fotovoltaica. O OpenDSS também faz a análise de harmônicos, faz a análise de curto-circuito, faz a análise da inserção de veículos elétricos na rede. Então, é um programa bem completo que está sendo bastante utilizado aí para obtenção do estado de operação do sistema de distribuição. Possui diversos modos de solução, destacando aí principalmente o fluxo de potência diário, né, harmônicos aí e estudos de curto-circuito. Bom, eu vou apresentar aqui para vocês um estudo de caso, bem sucinto mesmo, só para vocês terem uma noção do que é o impacto, né, o que é o impacto da inserção da geração distribuída, por exemplo, no sistema de distribuição. Foi feito um estudo do sistema interno da Universidade Federal do Mato Grosso, inserindo geração distribuída nesse sistema e analisando, então, o impacto dessa inserção para diferentes perfis de carga, né, perfil diário aí da carga. Então, foi feita a análise do sistema com a inserção da geração distribuída, tanto para dias de semana, que são dias ali que a gente tem a maior carga, né, no sistema. Então, que são quando tem os estudantes, né, tem aula e tudo mais ali durante o funcionamento do campus, quanto para os finais de semana, quando não há atividades estudantis. Então, aqui a gente tem o perfil da curva de carga, né, em preto o que a gente tem é a curva de carga em dia de semana, e aí o que a gente tem aqui final de semana é a nossa curva, que vocês podem ver aqui é bem pequenininha, né, a carga é baixinha, e ela não varia tanto. E aqui é a modelagem trifásica da rede, né, em que a gente considera, então, a relação R sobre X para todas as fases. Bom, feito toda essa modelagem e entrado com esse perfil de carga aqui, a gente foi inserindo a geração distribuída. Antes de falar um pouquinho da inserção da GD, aqui é o sistema da UFMT, eu não sei se dá para ver muito bem aí na apresentação para vocês, mas o sistema ele tem 341 barras ao longo de 9.370 metros de linha, sendo 5.400 dentro do campus, né? A rede aérea a quatro fios com tensão de linha igual a 13,8 kV sai do secundário
do transformador de força da subestação. Esse alimentador aqui da subestação alimenta basicamente o sistema da UFMT e o bairro que o sistema da UFMT está, mas que não tem tanto impacto aí para o alimentador. E o sistema da UFMT, ele consta aí com 73 transformadores de distribuição trifásicas com cargas desbalanceadas conectadas nele, tá? E aqui o que, que a gente tem? A gente tem, a análise foi feita inserindo geração distribuída, né? Então, o caso base, a gente não inseriu geração distribuída. E aí, em azul, a gente inseriu um valor mais baixo de potência, né? De quilowatt-pico de GD, de inserção de solar, 470. E a gente foi aumentando essa potência aí de geração solar, né? Então, a gente pode ver que a tensão que chega ali na UFMT já não é uma tensão em horário ali de pico, né, em que a curva de carga é bastante alta, a tensão que chega ali ela já não é muito boa, mas com o aumento da geração distribuída houve uma melhora, né, um aumento ali no nível de tensão, no perfil de tensão ao longo do dia. A geração distribuída foi considerada aqui das 6 às às 6, mais ou menos, né, às 6 horas. Bom, e aqui o que a gente tem é esse perfil de tensão ao longo do dia, considerando aquela carga final de semana. Então, a gente roda o fluxo de potência diário, né, e a gente percebe que final de semana, quando a gente tem aquele nível de potência ali de GD máximo, que seria ali para zerar a conta de energia ali da UFMT, o que ocorre é uma transgressão do nível de tensão, o que não é viável que aconteça em função das compensações e tudo mais, né, das penalizações ali da concessionária. Então, o que a gente tem ali é uma transgressão do nível de tensão, tá? Quanto à potência, né, ao fluxo de potência após a inserção da GD, o que, que a gente tem aqui, ó? A gente tem que, no dia de semana, o fluxo, a potência, ela segue aquele padrão ali, né, desculpa, segue aquele padrão ali da nossa curva de carga, né, e aí, no final de semana, o que a gente tem com a inserção da GD ali, principalmente quando a gente tem a maior potência de GD inserida, é um fluxo reverso na rede. Tá? Então, essa aqui em marrom, ou não sei, acho que está em vermelho para vocês, né, em marrom aqui, é o fluxo de potência no fim de semana. E o que a gente tem aqui é que quando a gente tem a inserção da geração solar, esse fluxo, ele muda o sentido. Ao invés dele ir da nossa subestação para a nossa carga, ele passa a ir da nossa carga para a nossa subestação. Tá? E isso faz com que as perdas no nosso sistema, ó, aumente, tá vendo? Então, esse é o grande problema, e aqui a gente está avaliando um caso único, né, não várias gerações distribuídas, nem considerando sombreamento, nada do tipo. Claro que é um estudo bem simplório, né? Mas aqui a gente já consegue avaliar o impacto da inserção desses recursos energéticos distribuídos aí no sistema, uma vez que houve o aumento das perdas elétricas aí, né? Aqui nesse gráfico a gente consegue ver bem, né? Que foi inserindo geração distribuída, foi diminuindo as perdas no sistema. Mas a partir do momento que eu comecei a ter a inserção da geração distribuída, quando eu passo a ter o fluxo reverso, que é ali de 2.200, né, quilowatts pico, essas perdas elétricas ali no meu sistema, elas passam a aumentar. E aí, pessoal, fora as perdas e fora nível de tensão, existe toda uma preocupação na questão da proteção, principalmente se tratando da coordenação e da seletividade dos equipamentos de proteção ali que estão no alimentador, né? Que estão ali estão ali, né, para ser acostumados, vamos dizer aí, para atuar quando a gente tem um único sentido, um fluxo unidirecional,
E aí passa a ter, então, agora um fluxo bidirecional que muda todo o comportamento desses equipamentos aí da proteção. Bom, então, a conclusão aí que a gente chega é que a primeira consequência da alta incidência dos geradores distribuídos é a redução da demanda de carga na subestação, claro, né? Eu vou estar gerando a minha energia ali junto da carga, eu não vou mais precisar daquele despacho ali da minha subestação, então ele tem um alívio ali do fluxo de carga gerado ali na minha subestação. Com o consumidor, então, gerando sua própria energia, a energia consumida nos períodos em que o sistema estiver gerando será menor do que o usual. E só que quando a energia elétrica gerada pelos consumidores é superior à energia por eles consumida, essa energia elétrica excedente ela é injetada na rede de distribuição, fazendo com que, então, a gente tenha esse fluxo de potência reverso, né? E aí, consequentemente, a gente tenha um fluxo bidirecional, né, um fluxo de carga ali bidirecional no nosso sistema. E isso pode ocasionar o quê no meu sistema de distribuição? A questão da sobretensão, a queda de tensão ali no alimentador, o aumento das perdas num determinado alimentador, pode ocorrer ali um desequilíbrio de tensão, a questão da violação dos limites térmicos, né, inclusive também, aí aqui a gente faz um gancho para as perdas, né, e principalmente ali os nossos dispositivos de proteção, né, que em função da coordenação e seletividade dos equipamentos que tem ali dispostos no nosso alimentador. Mostrando mais uma vez, então, a importância de se ter estudos, né, que façam a monitoração da operação do sistema de distribuição, a monitoração em tempo real, né, da operação do sistema de distribuição. É claro que o fluxo de potência é uma pequena função da operação toda em tempo real, tem a estimação de estado, tem a questão do estudo de demanda e dentre outras funções, mas com isso a gente consegue mostrar a importância aí do fluxo de potência em sistema de distribuição, bem como da modelagem correta da linha e da representação trifásica da rede, tá? Bom, professor Wilker, com isso eu encerro a minha apresentação, acho até que, não sei, acho que eu fui no tempo, né? Como eu te falei, eu não quis entrar muito na questão da modelagem matemática, até por não sei se tem alunos mais do primeiro ano, do segundo ano assistindo, né, a palestra, então eu preferi deixar mais na questão ali do conceito e na questão de mostrar realmente a necessidade da monitoração hoje do sistema de distribuição e das mudanças que vem ocorrendo aí no sistema, tá? Bom, só para finalizar, eu deixei aqui algumas frases de incentivo para os alunos, né? Que são frases que eu levo aí para a minha vida e eu gostaria que vocês também usassem elas para a vida de vocês. Né? Que primeiro que conhecimento nunca é demais, né? A gente... Educação continuada é empregabilidade, então a gente precisa buscar realmente a educação e buscar conhecimento, né? Eu falo que conhecimento é a única coisa que a gente leva daqui. E que a gente tem que parar de achar que a grama do vizinho é sempre mais verde que a nossa e entender que o melhor lugar para ter sucesso é onde a gente está, com aquilo que a gente tem, com o recurso que a gente tem. Né? Porque a nossa atitude determina a nossa altitude. Então, é o que a gente faz aqui que determina ali onde a gente vai chegar. Tá? Então, com isso, professor, passo a palavra para o senhor e encerro a minha apresentação. Muito obrigado, professora. Muito obrigado. Eu creio que o próprio formato da apresentação, ela deu essa permissividade para que alunos em diversos níveis de escolarização nos seus cursos de graduação ou de pós-graduação, que a gente tem aqui também colegas de pós-graduação, engenheiros formados, né, possam rever, entender e, logicamente, a partir do seu nível de conhecimento, né, podem gerar aqui perguntas, dúvidas. Eu creio que dá para perceber inicialmente, a partir da palestra barra aula da professora, que esse contexto ele requer um conhecimento fundamental do ponto de vista teórico, de termos, né, de saberes transversais vinculados
a sistemas elétricos, vinculados um pouco a cálculo numérico, quem está aí no começo do curso, vinculado de forma direta barra indireta a também conhecimentos de programação, né, porque você vai estar rodando ferramentas computacionais e, a partir disso, você tem que saber alimentá-los da melhor forma possível para extrair dados confiáveis desses resultados de simulação. Enfim, saberes lá de máquinas, de transformadores, de modelagem de linhas, vocês veem, em geral, em disciplinas um pouquinho mais à frente no curso, a partir do sexto, sétimo período, ou então através das ênfases, né, de disciplinas específicas de formação. Dá para perceber que os desafios, né, que são interpostos a partir da geração distribuída e da necessidade do fluxo de potência. Eu sempre digo que o fluxo de potência é a porta de entrada para você entender, analisar e decorrer os próximos estudos, né? Porque você tem um diagnóstico prévio e, a partir desse diagnóstico prévio, você precisa tomar decisões. Na própria análise do fluxo de potência, vocês viram um caso colocado, e a professora assinou muito bem, né? Com a geração distribuída, já no passado a gente analisava pelo menos 3-4 patamares de carga, leve, médio, pesado. Agora a gente tem que multiplicar as nossas análises, porque a direção do fluxo de potência pode não estar nos modelos tradicionais dos sistemas radiais, né? Com a geração distribuída, essa nova permissividade. Professor, mais uma vez, parabéns, muito obrigado. Eu vou começar aqui a conduzir algumas perguntas que foram levantadas no chat. À medida que forem surgindo outras, eu também vou conduzindo, vou tentar contextualizar algumas delas com algumas demandas que a gente dispõe, né? Registro aqui a presença de colegas, estudantes também das 5 regiões do país, de várias cidades que têm contextos importantes. Itajaí tem uma base industrial que tem demandas, né, em circuitos de distribuição muito relevantes, né, em Santa Catarina, colegas aí do Mato Grosso, né, com várias usinas hidrelétricas importantes para o sistema interligado e, notadamente, com várias distribuidoras. Eu creio que a Energisa, não sei se a Energisa atua na região, mas ela também atua aqui na Paraíba, né, tem essa conexão aí. Pessoal aqui de Petrolândia, a gente tem a usina Luiz Gonzaga, o pessoal aqui de Caetés, da região de Garanhuns e vizinhanças, com o maior parque eólico do estado e um dos mais relevantes do Nordeste. Então, vocês estão vivendo e sentindo, né, todas essas transformações em relação a linhas de transmissão, em relação à geração, em relação a essas modificações do sistema elétrico. O pessoal do Piauí também, subestações muito relevantes nas cidades que citaram aqui. Eu vou começar a conduzir as perguntas e eu acho muito interessante que mesmo estudantes todos estão percebendo essas transformações nos sistemas elétricos, nas suas próprias cidades, nas circunvizinhanças. A primeira pergunta, professora, que eu vou estar colocando é do Jordi Floriano. Ele fez duas perguntas, na verdade. A primeira foi: quais tecnologias têm sido desenvolvidas para diminuir as perdas ao longo da transmissão e distribuição? E a segunda, concatenada a essa, é: quais tecnologias têm colaborado para equilibrar essa balança geração-consumo, tendo em vista que há uma influência nas bandeiras tarifárias? Certo. A gente pode dizer ali, né, estudo de transmissão, uma questão de para diminuir as perdas, o estudo das bitolas do cabo, a questão do efeito corona, dentre outros aspectos aí que tem que ser levado em conta, né, os anéis do sistema ali de transmissão, para justamente diminuir esses efeitos aí de perdas no sistema de transmissão, né? A segunda pergunta ele falou sobre? A segunda pergunta é a questão dos... Quais tecnologias, né, têm colaborado para equilibrar essa balança geração-consumo, admitindo que elas influenciam as bandeiras tarifárias? Aí a gente entra aí num conceito mais de smart grids, né, que são os medidores inteligentes que vêm sendo aí distribuídos ao longo do sistema, que inclusive a instalação desses medidores inteligentes, das PMUs, né, que são coordenadas ali em função do GPS, que nos dão medidas mais
medidas mais precisas em tempo aí reais, diferente do sistema escada, que garantem aí essa possível conexão do sistema de distribuição com o sistema de transmissão. Não sei se eu consegui ser muito clara na resposta, mas é nesse sentido aí. Perfeito, eu creio que sim. Em relação às perdas, né, eu tenho certeza que o professor Márcio, que está acompanhando aí, ficou muito feliz. Se você quisesse entender um pouco mais das perdas, Jordi, né, o professor Márcio tem pesquisas, né, a nível de mestrado, e creio que agora também nível de doutorado, alguns trabalhos publicados vinculados a perdas em linhas de transmissão. Em linha de distribuição, a gente ainda tem um leve agravante, né, principalmente com a geração distribuída, como destacou, né, a professora em sua palestra. A segunda pergunta vem aqui do Eduardo Vieira. Eduardo é estudante aqui do curso de graduação em Engenharia Elétrica do IFPE. Com o aumento das gerações distribuídas, quais os principais aspectos que devem ser analisados no aumento do fluxo de potência em uma linha de distribuição para que a linha continue operando de forma funcional e eficiente? O que a gente tem que analisar ali com o fluxo de potência? É a questão da transgressão do nível de tensão, né, porque eu vou inserindo geração distribuída, eu vou aumentando o nível de tensão ali naquele barramento. Então, a gente tem que analisar aí essa questão, né, da inserção da geração distribuída, e a questão do fluxo reverso, que justamente dá esse impacto em relação às perdas, né, e em relação à proteção do sistema ali de distribuição. Eu adicionaria, né, que a geração distribuída, na verdade, ela impacta de maneira, como eu destaquei, né, multiplicando a necessidade de estudos para que você possa fazer algumas definições. Né? Imagine a própria proteção em relação ao fluxo bidirecional. Né? A gente sabe que as plantas fotovoltaicas, elas têm impacto na potência ativa. Então, há uma compensação de ativos, mas e aí os reativos começam ali a afetar em relação à distribuição de tensão, e talvez por isso que é uma briga muito grande das concessionárias em relação à possibilidade de influenciar, né, quanto às normas que estão sendo estabelecidas nesse escopo. A pergunta do Denilton Neto, que também é bacharelando em Engenharia Elétrica, do IFPE, pode falar sobre a preocupação das concessionárias com a adição da geração distribuída, apesar da adição de novas microgerações dificultar nas análises de fluxo, elas não ajudam o sistema a ficar mais próximo do ideal, mantendo melhores níveis de tensão na distribuição? A questão da preocupação das concessionárias é bem nessa questão que entra o problema da proteção, né? Inclusive, assim, para aprovar um determinado projeto de geração distribuída, dependendo da quantidade da potência que for essa geração, eles pedem um estudo de proteção, de coordenação e seletividade, e para algumas eles pedem um estudo de fluxo de potência, que aí entra também essa questão ali dos níveis de tensão, né? É igual você falou, de Newton, ele realmente, a inserção da geração distribuída tem os seus benefícios, mas tem que ser analisado aí a questão das múltiplas inserções, dessas múltiplas penetrações aí dessa geração distribuída, porque você vai colocando muita geração, há um aumento para cima, né? Há uma transgressão aí do nível de tensão ali permitido, né? Para o consumidor ali no final da distribuição. Então, é mais nesse sentido aí a preocupação das concessionárias. Fora que tem a questão também de valor, né? Prejuízo financeiro, porque você está gerando ali sua própria energia, então, quer dizer, você não está mais precisando ali da energia da concessionária, sua fatura da energia elétrica foi lá embaixo. E aí, para a concessionária, não tem uma taxação do uso do sistema de transmissão, não tem uma taxação do uso do sistema de distribuição, porque está tudo taxa zero aí, vamos dizer, né? Você paga só ali um valor de pequeno, vamos dizer, né? Então, eu acho que essa daí é uma das maiores preocupações aí das concessionárias com a adição da geração distribuída.
É, Denilton, essa relação é muito complexa, viu? Se eu sou engenheiro da concessionária, eu fico pensando, olha, a gente esse ano decidiu ampliar o transformador da subestação X, colocar um banco de capacitor para compensação, a gente decidiu colocar reguladores de tensão na rede de distribuição, e agora com esses 4 novos 5 consumidores de grande porte, além da gente perder receitas, a gente ainda vai ter que rever todos esses investimentos em ativos, né? Então, a concessionária tem muito essa percepção. Notadamente, a gente tem um olhar de que há alguns benefícios para a rede. Só que eles não estão sendo muito colocados na balança, não. Está pesando mais a vontade das concessionárias. Eu espero que haja um contrabalanceamento em relação a isso. Jonathan Santos colocou aqui, professora, um novo modelo de planejamento energético, buscando potencializar os recursos de cada região. Pode ser considerado aqui o futuro do sistema de geração distribuída? Ah, eu acho que que sim, né? Com toda certeza. A busca, inclusive, há uma busca incessante aí para um novo modelo para esse planejamento energético aí, que não é mais essa coisa centralizada, né? Ele vai passar aí a ser, o sistema elétrico de potência vai passar a ser híbrido, justamente em função dessa inserção aí dessas gerações distribuídas. E aí a gente vai conseguir também fazer a questão, vai potencializar esses intercâmbios aí da energia para cada região. Foi isso mais ou menos que ele perguntou? Eu creio que ele está talvez prevendo aí um novo modelo, né? Um novo modelo que leva em consideração as características locais, né? A gente sabe que em nível de transmissão a gente já tem essas peculiaridades em relação a energias renováveis no Nordeste, termoelétricas de maneira bem distribuídas, mas uma quantidade razoável na região sul-sudeste do país. A gente tem muitas hidrelétricas na região norte surgindo aí, a gente tem colegas de Rondônia que estão ali próximo das usinas de Santo Antônio, de Giral. No Nordeste a gente tem aqui algumas hidrelétricas, colegas ali de Paulo Afonso, estão próximo de Xingó. Então a gente tem uma diversidade e, embora eu perceba esse desejo de um modelo novo para distribuição, eu creio que não vai ser semelhante à transmissão. Não. O que interligado é que nos permite balancear o preço para todo mundo, independente da sua região. Talvez na distribuição sejam definidos novos parâmetros. O Eduardo coloca aqui, Eduardo Vieira, mais uma vez, estudante de engenharia elétrica, né, do IFPE, quais são os principais aspectos que devem ser analisados para realizar uma previsão de fluxo de potência em uma linha de distribuição? Esses principais aspectos aí que se devem ser analisados é a questão da modelagem da rede, né? Você considerar a questão da modelagem trifásica da rede é extremamente importante para se obter um estado de operação aí próximo do real, do que realmente acontece em função do desequilíbrio das fases ali, né? Você prevê a inserção ali da geração distribuída e, mais uma vez, os dados do perfil de carga, né? Tentar colocar ali o perfil de carga realmente como ocorre ao longo do dia, né? E aí fazer essas simulações aí, considerando essa modelagem bem real do que acontece mesmo no sistema de distribuição. Diferente do que é feito lá em transmissão, que você pode fazer várias simplificações, aqui na distribuição isso não é possível, em função dessa alta relação R sobre X, desse desequilíbrio das fases, né, das cargas ali, dos desbalanços das cargas, que devem ser considerados para que a gente tenha uma resposta correta do estado de operação da linha. Perfeito. Apenas complementar para quem está adentrando agora, né, a relação R sobre X, né, em sistemas de transmissão, a gente tem uma resistência razoavelmente baixa, comparada com a reatância, né, dos sistemas, linha, transformador e outros dispositivos, e isso se amplia nas redes de distribuição, afetando muito as perdas. Só um destaque, né, talvez há 6, 7, 8 anos, a análise trifásica
dos sistemas elétricos era um desafio razoável em virtude de demandas computacionais, né, de algumas ferramentas, né, e hoje ela é uma realidade e é extremamente interessante porque dá uma resposta mais próxima do que acontece de fato, né, talvez a sensibilidade em relação à própria modelagem dos componentes vai acontecer um pouco com o tempo, né, quando o profissional vai adentrando nesses estudos e o próprio know-how, através de algumas análises, é que vai permitir que ele tenha uma sensibilidade em relação aos parâmetros. Vamos lá, quem mandou a próxima foi o Rafael Furman. Qual é a sua perspectiva em relação à precisão dos estudos de fluxo de potência no sistema de distribuição com a progressiva adoção de medidores inteligentes pelos acessantes do sistema? Bom, através dessa adoção desses medidores inteligentes é que a gente vai conseguir, inclusive, ter uma resposta ali da demanda, né, real que a gente tem ali no nosso sistema e aí, então, representar de forma mais precisa o estudo, o sistema, o comportamento do sistema para análise do fluxo de potência. Então, eu acho que vai exatamente balizar se o modelo está correto, né? Isso, vem nesse sentido aí de complementar, né, para ver se a gente realmente está adotando a modelagem correta para se analisar o perfil aí, o estado de operação da rede. O David Apple de Souza, por que ocorrem essas perdas elétricas com fluxo reverso? Por que ocorre o aumento das perdas elétricas com fluxo reverso, né? Bom, veja bem, você tem ali um fluxo de potência passando num determinado cabo, né? Então, o que você tem ali? Uma corrente elétrica passando num determinado condutor. As perdas nesse condutor, ela é proporcional à corrente ao quadrado, né? Então, se você tem um fluxo reverso, consequentemente, você está injetando ali corrente, mais corrente passando naquele condutor, né? E isso faz com que as perdas elétricas ali, naquele momento, aumente. Perfeito. A próxima pergunta é do Eduardo Magalhães. Eduardo, eu sei quem é. Eduardo Magalhães, ele está muito interessado, talvez há um ano e dois meses atrás, quando ele estava lá no terceiro para o quarto período, o professor José Carlos, que é o atual reitor do IFPE, né, que conduz um estudo sobre fluxo de potência em sistemas de geração distribuída, inclusive, considerando uma planta fotovoltaica do campus Garanhuns do IFPE, que vai ser instalado, avaliar os impactos aqui na rede da concessionária local. O Eduardo tem feito estudos com o OpenDSS. Ele está fazendo uma pergunta mais específica, né? O OpenDSS requer a definição de um equivalente de rede através da classe circuit. Nesse estudo de caso, como foi o equivalente da rede definido? Todo alimentador ao qual a UFMT está conectado e usado nesse estudo foi modelado? Tá. O circuit, ele representa, vamos dizer assim, todo aquele sistema de transmissão e toda ali aquela subestação no OpenDSS, né? Então, a gente modela em função da potência trifásica de curto-circuito e em função de um equivalente de TVNAM para dizer ali a potência, né, desse circuit, tá? Então, para o estudo de caso aqui que foi definido, né, do sistema da UFMT, a gente utilizou essa potência de curto-circuito trifásica, tá? E aí, pelo cálculo lá de TVNAM, né, a gente conseguiu definir ali o equivalente da rede através do circuit. E aí você me perguntou se todo alimentador ao qual o FMT está conectado e usado no estudo foi modelado. É assim, a subestação que alimenta da subestação que sai o alimentador da UFMT tem mais 5 alimentadores, né? Então, para esses 5 alimentadores, a gente só pendurou uma carga ali, representando a carga daquele alimentador. Aí, o alimentador da UFMT, ele foi modelado todo. A gente considerou tudo que está pendurado naquele alimentador. Então, o alimentador, ele
de carga mesmo, a mais pesada é a carga da UFMT, né? Só que a gente, nele também está pendurado o bairro que está o UFMT, que aqui a gente é o bairro chamado Boa Esperança. Então a gente modelou todo o bairro do Boa Esperança e todo o alimentador até chegar ali na UFMT, tá? Inclusive o sistema interno da UFMT. Eu vou acrescentar aqui a colocação do Eduardo. Primeiro, Eduardo já está no quinto período, professora, fazendo estudos de fluxo de potência, viu? É, então, assim, através da potência trifásica tem como você fazer a estimativa dos equivalentes. Em relação à situação de geração plena no fim de semana, né, com carga mínima, qual a penetração dessa geração? Ela atende o bairro, ela vai para além desses outros alimentadores? Apenas para ter essa noção de relação de potência gerada em relação à consumida no bairro e nos outros alimentadores. Ah, tá. Você disse, eu analisei ali a vizinhança, né? Isso, isso. É, a gente chegou, assim, a gente não fez a análise ainda da questão da se o bairro vai estar consumindo essa geração ou se realmente volta tudo para o alimentador e para a subestação. Ainda não chega, os alunos, né, que os alunos estão pesquisando isso aí, eles não chegaram ainda nessa análise. A outra pergunta que eu faço, talvez seja para ajudar um pouquinho Eduardo, porque eu sei como é que tem sido a rotina de trabalho dele, os blocos foram modelados como, de que forma? Os blocos da instituição. Tá, é assim, a UFMT, o horário de funcionamento dela é matutino, vespertino e noturno, e cada bloco funciona de um jeito, né? Então, por exemplo, tem o bloco que estão os moradores, que são os estudantes que moram dentro da UFMT. Então, aí a gente considerou uma maior carga 7 horas da manhã, que eles estão ali, que vão, tomam um banho, nananã, estão dentro da casa, né? Então, a gente considerou o perfil de consumo mesmo de cada bloco. Agora, o próximo passo do trabalho é fazer as medições em todos os blocos, né? Medição mesmo real. Isso aí, esses perfis aí de consumo, a gente pegou ali dos medidores, né, da memória de massa dos medidores, e se baseou no horário de funcionamento ali de cada bloco. Perfeito. Então, Eduardo, só para deixar você claro, e aos outros que também têm esse interesse, né, no caso do Campos Garanhuns, como a gente tem uma subestação única, essa memória de massa vai lhe dar informações da potência na entrada ali da instituição, né? Você não vai ter detalhes muito específicos dos blocos, embora hajam quadros e aí podem ser instalados também medidores para essa análise, né? Analisadores de qualidade, devido a esse perfil variado, né? De laboratórios, área administrativa, de sala de aulas, enfim, há uma diversidade muito grande e você tentar modelar isso e fazer essa previsão é muito importante para a instituição e também para a concessionária. Na próxima Eduardo, só um pouquinho, professor. Eu posso te mandar qualquer coisa aqui, um material que a gente tem, os TCCs, né, que já saíram desse estudo, para você ter como base também. Se você quiser, me manda um e-mail, eu vou deixar meu e-mail aqui no chat, ou o professor Wilker te passa depois, ele tem meu e-mail, e aí você pode entrar em contato, a gente pode tentar te auxiliar aí de alguma forma, porque eu entendo o trabalho duro que você deve estar passando aí, deve estar tendo. Certamente ele ficou mais feliz com essa resposta. Vamos lá. Jonathan França, qual o efeito dos harmônicos injetados na rede pela geração distribuída? Em função ali, a geração distribuída, ela tem muito, por exemplo, no caso da geração fotovoltaica, tem a questão dos inversores, dos microinversores, e querendo ou não, tem ali um estudo, um efeito, né, dos harmônicos aí, que são injetados, sim, na rede, pela inserção da geração distribuída. Jonathan, eu não vou saber te dizer o tamanho do efeito, né, o tamanho da distorção aí que isso pode causar, dependendo da quantidade da geração distribuída ainda. Mas o que eu posso te dizer é que, em função desses inversores, existe sim, né, esses harmônicos injetados na rede, mas o quanto isso é mensurar isso aí, eu não vou conseguir te responder. Eu,
posso acrescentar que é uma demanda grande até das concessionárias. Elas utilizam alguns medidores para tentar detectar isso também e analisar dentro dos parâmetros de norma se está ou não ok, né, com as situações, a partir do tamanho da planta, do tipo de inversor e, eventualmente, são vários parâmetros. Eu vou retornar, colocando só uma pergunta que você pode acrescentar em relação a isso. Muita gente fica pensando na modelagem do sistema elétrico como um todo e considerando aquelas definições clássicas, né, de slack bus, barra de referência, barra de carga, PV. Quais são os parâmetros mais importantes que o OpenDSS leva em consideração para você incluir essas informações de geração no modelo? Apenas para o pessoal ter uma noção. Tá. Só para finalizar ali a questão dos harmônicos injetados na rede, o OpenDSS ele também faz ele mensura essa quantidade de harmônicos, tá? Então, se você tiver interesse nisso, dá para você mensurar esse efeito dos harmônicos ali pela geração distribuída pelo Open. Bom, o OpenDSS, a gente tem que entrar ali como dados, né? Vamos dizer aí. Dados de linha, então, dados da linha trifásica, resistência, reatância, capacitância, então, os dados de linha, ele faz o que mais? Você tem que entrar com os dados do transformador primário, secundário, conexão do trafo, né, do primário, do secundário, delta, estrela, aterrado, enfim. Banco de capacitores, você modela ele em função da potência, né? As cargas, a gente pode modelar como potência constante, pode modelar como corrente constante, pode modelar como impedância constante, pode modelar como modelo ZIP também, né? Então, assim, pode fazer várias análises no sistema. Aqui no sistema da UFMT, a gente considerou a análise considerando carga como potência constante, para a gente ter ali uma representação mais... vamos dizer ali, rigorosa do estado de operação do sistema, tá? O que mais, professor, sobre o OpenDSS? A gente entra com a localização dos barramentos ali, por exemplo, você entra com equipamento, e aí você fala para o equipamento, você está conectado na barra tal para a barra tal, para seu primário, vamos supor um transformador. O transformador está conectado na barra A, o primário dele, e o secundário na barra B. Ele entende as conexões daí, e aí ele forma o sistema todo de distribuição, né? Outra ferramenta extremamente importante que tem aí no OpenDSS é o fato dele conseguir se comunicar com outros softwares, por exemplo, o MATLAB, um programa que você desenvolve em Python. Se você quiser, por exemplo, aplicar inteligência artificial naquele sistema que você modela no OpenDSS utilizando o MATLAB e tudo mais, isso é possível. Então, é uma ferramenta bem completa. Perfeito. O Eduardo aqui já colocou algo que foi vinculado a esse seu final de resposta, né? Além do OpenDSS, tem o MATLAB também, você pode fazer algumas simulações. Qual dos dois seria o mais viável ou se utilizaria os dois? E se há outras ferramentas que você indicaria além do OpenDSS? Então, eu, no caso, eu indicaria que você utilizasse os dois juntos, né? O MATLAB conversando ali com o OpenDSS, ou então você implemente um programa, por exemplo, em Python, para você conversar com o OpenDSS, porque isso otimizaria a sua ferramenta computacional, né? Inclusive o OpenDSS, para você não precisar fazer ali diversas simulações, você faz ali as diversas simulações utilizando um software, né? Por exemplo, o MATLAB ou o Python, que faz essa conversa aí com o Open. Perfeito. Eduardo, eu daria só uma recomendação adicional, que seria, primeiro, escolha uma ferramenta para você aprender bem, que eu acho que as transições não são muito difíceis. Isso mesmo. Com certeza, assim, o MATLAB tem uma toolbox bem interessante, mas, notadamente, o OpenDSS tem uma característica mais robusta nesse aspecto. Se for para sistemas maiores, você vai ter aí o AnaRede, eu vou fazer um curto-circuito, né? Pode ter essas ferramentas também, tem o AnaFaz, o PowerWord também para sistemas de maior porte,
Né? Você tem, eu baixei, eu acho que 6 ou 7 ferramentas essa semana só sobre fluxo de potência, né, para tentar comparar elas aí ao longo das próximas semanas, o Easy Power e diversos outros que você notadamente vai se especializando, entendendo como é a escolha de passos de cálculo, de modelos. Ela destacou muito bem essa questão dos modelos, né? Você sai de uma plataforma para outra e em uma você trabalha on, né, trabalha impedância, na outra vai ter que ser em PU. Às vezes você, para modelar o sistema ZIP, é uma equação, às vezes são os parâmetros finais estabelecidos dentro de uma base de potência. Às vezes o capacitor é a capacitância, às vezes é a potência, a célula, a potência da célula. Então, você primeiro aprende uma muito bem e nas outras transições o importante é ver essas diferenças e eu creio que na transição você não vai ter muita dificuldade, não. Eu creio que... Deixa eu só ver aqui no chat se tem mais alguma. Pessoal, eu deixo aqui alguns instantes para vocês irem estruturando outras perguntas, quem tiver interesse. Tá certo? Deixa eu só olhar rapidinho aqui. No YouTube tem uma pergunta do Pablo Melo. Em relação aos medidores inteligentes, implica, então, uma modelagem dinâmica das cargas conectadas, como motores e afins? Em relação aos medidores inteligentes, como a gente tem ali o valor da demanda, né, o tempo todo, a gente consegue traçar esse perfil de carga, né? A gente vai ter essa representação das cargas de forma mais eficiente. Eu ficaria muito feliz se as plataformas viessem aí com a possibilidade de carregar um arquivo Excel com variações da potência. Eu sei que o Power Word, nas versões mais robustas, faz algo semelhante a isso, né? Mas seria muito interessante que as ferramentas clássicas permitissem que a gente carregasse a curva de carga, cedido, quem sabe, pelas concessionárias, do que ficar utilizando aí modelos, um modelo ZIP, que vai, enfim, é um modelo simples, né? Seja individual ou complexo, mas você vai precisar ficar fazendo algumas aplicações de métodos numéricos para ter um modelo razoável que se adapte a um perfil de carga. Professor, eu vou acrescentar aqui perguntas, mas já levando em consideração esse perfil do público, né, que a gente tem aqui vários estudantes, né, interessados, e como foi o seu processo para o primeiro estudo mais formal de fluxo de potência, quais foram as dificuldades, né, como é que você adentrou nesse horizonte, quais foram as orientações que você recebeu, e a partir disso, quais as orientações que você profere aos estudantes que desejam aí adentrar nesse tema, nesse escopo, seja a nível de graduação ou de pós-graduação, ou aqueles que estão aí nas concessionárias, já trabalham dentro de alguma área geral, né, seja manutenção, operação, né, e querem tentar aí ingressar nesse outro escopo de trabalho, vamos dizer assim. Bom, a formação que eu tive na UFMT, ela já foi voltada para a área de sistemas elétricos de potência, né? Entretanto, a disciplina que era mesmo de fluxo de potência, que a gente chamava, na época era uma grade antiga, né? Agora é uma grade nova, graças a Deus esse problema foi tirado, mas na época dessa grade antiga, fluxo de potência, que era análise 2, no caso, era uma matéria optativa na minha graduação. Então, quando eu fui fazer o meu mestrado, que eu decidi ir para a área de sistemas elétricos de potência, que era a minha área de formação, né? Eu fui fazer o mestrado na Escola de Engenharia de São Carlos, na USP, e eu não sabia o que era ali o fluxo de potência e a importância do fluxo de potência para a operação do sistema elétrico. Então, eu confesso que eu penei bastante, porque eu tive que aprender toda a parte de modelagem, que é a parte básica que a gente vê na engenharia, mas também tive que me prender à parte de ferramentas computacionais e muita matemática, porque por trás do fluxo de potência tem toda uma matemática, né, no sentido de jacobiana, no sentido de quando a gente trata um sistema de distribuição, a matriz que antes tinha uma ordem ali monofásica, então era para uma fase só, passa a ter análise para 3 fases, então
o dimensionamento das matrizes para sistemas de distribuição são extremamente enormes, né, comparado ali com transmissão. Então, eu tive que ter uma base para cálculo numérico e uma base para álgebra, por conta ali, justamente entender essas relações ali das matrizes e tudo mais, que eu não tive muito forte aqui na minha graduação. E aí, chegou lá no mestrado, eu tive que fazer matéria na matemática, matéria na computação, para conseguir entender toda essa parte de cálculo numérico, de jacobiana, e todas essas relações ali das derivadas e tudo mais, né? Junto de procedimentos interativos, né? Isso. Mas, assim, apesar de não ter tido essa base muito forte na graduação, eu consegui caminhar bem no mestrado, no doutorado, estudando bem a parte de modelagem do sistema elétrico de potência, tendo essa base aí de otimização, de computação, de matemática e tudo mais que eu consegui adquirir no meu mestrado. E tanto no mestrado quanto no doutorado eu segui a mesma linha, né, que foi aí fazer essas operações aí em tempo real do sistema de distribuição mesmo. No meu mestrado e no meu doutorado, eu trabalhei mais com estimação de estado, né? Diferente do fluxo de potência. Mas o fluxo de potência é base para estimação de estado. Perfeito. Agradeço, né? Deixo aqui aberto mais uma vez. Vou só dar uma olhadinha no YouTube se tem mais alguma pergunta. Eu creio que não, já está fechado aqui. Enfim, gerou bastante debate, foi algo muito interessante, né? O professor já deixou aqui registrado o e-mail para que quem tenha interesse faça esse contato, né? Certamente, em um futuro breve, né, a gente espera que, se não presencial, mas online, a gente vai ter aí algumas bancas de defesa de TCC e certamente vários estudantes estão indo para esse tema, né, para análise de fluxo de potência em diversas situações. Eu diria que na região aqui de Garanhuns e em diversas outras dos componentes que estão aqui na sala, né, vocês têm percebido a importância da análise em sistema de distribuição, dos estudos de fluxo de carga, mais ainda as próprias concessionárias, porque é algo novo para as concessionárias, então elas têm buscado profissionais que almejem, né, ingressar nesse aspecto. A gente tem, por exemplo, alguns editais das concessionárias estão financiando estudantes, né, nessa reta final aí de conclusão, para que possam fazer estudo no exterior para se especializar em smart grid, em análise de planejamento, levando em consideração essa nova regra, essa nova estrutura do sistema elétrico. Então, a minha recomendação é de que quem quiser adentrar nisso já teve aí toda a noção, né, trazida de maneira brilhante pela professora Camila ao longo da sua apresentação. Agora, na reta final, já teve mais ideias específicas quanto a ferramentas, quanto a modelos, quanto a características disciplinares, né? Se você está no início do curso, né, e diz para que eu quero cálculo numérico, em que eu vou aplicar essas jacobianas, né? Esses processos interativos dão tanto trabalho lá em programação, então acho que você já tem aí mais ou menos uma noção de uma aplicação extremamente importante na área de engenharia elétrica. Professor, mais uma vez eu quero agradecer e deixo-lhe à vontade para suas considerações finais. Eu que agradeço, professor, o convite e a oportunidade, né, de trocar aí um pouquinho de experiência com ele. Eu sempre falo para os meus alunos que toda aula que a gente dá é um aprendizado de ambos os lados. Eu aprendo e vocês, os alunos, aprendem um pouquinho também. E participar aqui foi isso, assim, né? Eu aprendi bastante, espero que vocês tenham aprendido um pouquinho aí com a minha apresentação. Estou à disposição, né? Podem me mandar e-mail aí no que vocês precisarem de qualquer auxílio, principalmente em relação a modelagem aí, em relação ao OpenDSS. E é isso, espero um dia poder encontrá-los, né, de forma presencial. Eu acho que a pandemia trouxe esses encontros.
encontros aí para tentar diminuir esse distanciamento aí, né, que a gente vem tendo aí que passar por conta da pandemia. Nossos alunos estão sem aula desde março, né, porque houve aí a suspensão das atividades. Agora eles vão começar a ter aula online, estão meio receosos, né, com essa situação, mas é o recurso que a gente tem hoje em função aí do isolamento social. E poder estar levando conhecimento nesse momento tão crítico que a gente vem passando, trocando conhecimento, adquirindo experiência, né, adquirindo também conhecimento com vocês, é realmente muito bom e enriquecedor para mim. Então, é isso. É, desejo que vocês aproveitem cada minuto do evento que os professores, né, os organizadores aí estão fazendo. É, a gente tentou aqui também fazer um evento, foi bem interessante, foi que a gente chamou de CPN, né, que foi um circuito de palestras, também na área de engenharia elétrica, teve poucas palestras, não foi como de vocês, teve um monte, né, bem diverso, bem legal, mas foi muito bom também, muito enriquecedor, e eu acho que é isso, a gente precisa se reinventar, né, nesse contexto aí que a gente está passando, todo mundo precisou, o comércio precisou se reinventar, a educação está buscando esse espaço também, e esse aqui é um momento em que a gente possa, né, conseguiu se reinventar e trocar conhecimento. Então, eu sou muito grata. É, eu agradeço, né? Eu acho que essa reflexão final é extremamente interessante e certamente, né, levando em consideração as ferramentas que a gente dispõe, enfim, quem quiser olhar em mais detalhes tudo que foi debatido aqui, quiser propagar para colegas, né, em breve isso vai estar lá no site, né, no canal, né, no YouTube, vocês vão poder analisar com precisão, olhar, né, nessa forma atemporal que a gente tem, né, assíncrona também, vamos dizer assim. É, isso é também algo, de certa forma, a gente tem que se aproveitar, admitindo que a gente vai poder aí ver e rever muitas vezes o conhecimento novos olhares, né, à medida que o tempo for passando, né, olha de novo, mais uma vez, aí as informações e com certeza isso vai trazer novas reflexões. Eu queria agradecer a coordenação do curso de Engenharia Elétrica, né, através do professor Márcio Silva, a vice-coordenadora, a professora Manuele Oliveira. Queria agradecer ao coordenador do curso técnico, professor Jerônimo, e ao vice-coordenador, professor Manuel Neto. A gente está com uma característica do próprio IEF, né, de integração entre a técnica e o bacharelado, no nosso caso, essa possibilidade de verticalização de conhecimentos, eu acho que é muito importante, e a gente espera que com essa diversificação não seja o primeiro fonte. Notadamente, a gente pode ter todo o processo presencial, mas que, do ponto de vista da expansão e da possibilidade de ampliar todo esse escopo de possibilidades de contato, a gente também mantenha esse canal de maneira online nos próximos anos, nos próximos eventos. A gente já teve várias parcerias aí ao longo dessa semana, tanto com instituições de ensino, com empresas, né, colaboração da ISA, CTEP, da CHESF. Hoje à tarde a gente já teve também palestra sobre linha de transmissão. Eu queria convidá-los, né, para as atividades de amanhã, vou citar aqui rapidamente, né, a atividade de inteligência computacional, admitindo antes, durante e perspectivas pós-pandemia. A gente vai debater a agricultura 4.0, todo esse processo de automação inteligente aplicada ao campo. A gente vai ter colegas de universidades do exterior, tá certo? Da Inglaterra, né, e de outros países, falando sobre essas experiências de trabalho, de estudo, né, no exterior, através de mesas redondas e palestras que acontecem a partir das 10 horas da manhã, 1 da tarde, 3 da tarde. A gente vai ter aí às 7 da tarde falando de IoT, conceitos e aplicações. Na área de energia solar, a gente vai trazer também colegas da área, com empresas que vão trazer o dia a dia do engenheiro na área de energia solar. E à noite, né, a gente vai ter experiências como técnico em eletroeletrônica, trazendo, né, um colega que está aí na General Electric trabalhando com
com energias renováveis, com foco mais em energia eólica, mas que também tem várias experiências em nacionais com instalações industriais. Então, isso é só um convite em relação a todo esse contexto. Né? Eu vi que vários estudantes da Federal do Mato Grosso estão inscritos em muitas atividades, né? É o perfil, talvez, de grande parte dos estudantes. A gente vê estudantes inscritos em duas atividades e estudantes inscritos em 22 atividades. Então, há uma maratona de conhecimento nessa semana, né? Durante os 3 turnos, os primeiros minicursos já aconteceram, estão acontecendo, a primeira parte já aconteceu. A gente tem alguns estudantes do Mato Grosso, inclusive, inscritos no minicurso sobre fluxo de potência com o Power World, que vai acontecer na sexta-feira à tarde comigo. Eu espero trazer parte dos conhecimentos e algumas aprendizagens para que vocês consigam, né, sair desse minicurso já utilizando inicialmente a ferramenta e fazendo algumas variações. Aproveita a oportunidade para pedir que vocês baixem o software, né, façam o download da versão gratuita que está lá no site, né, do Power World Simulator, né, do PWS, e comecem já a utilizar, né, para que no dia da apresentação vocês possam acompanhar um pouco essas simulações. Agradeço mais uma vez, professora Camila, perdão a extensão do tempo nessas mensagens finais, mas a gente fica muito grato, e a IFPE é muito grato por essa parceria, né? Esperamos que essa parceria possa ser reeditada em outras atividades e eventos. Eu que agradeço, professor, mais uma vez. Muito obrigado a todos, estou encerrando por hoje, né? A próxima palestra, a gente teve um problema de saúde, ela não vai poder acontecer, mas a partir de amanhã a gente retoma aí toda essa maratona, pessoal. Muito obrigado, né? Um abraço a todos e até a próxima. Até.